A gasolina aumentou nos últimos dias. Nós faremos uma pesquisa aqui nos postos de combustíveis da cidade. Nós estamos no primeiro posto aqui para quem vem do Choró, na entrada de Pacajus. E nós estamos aqui no posto do Banguê. Como vocês podem ver nas imagens, a gasolina está de R$ 5,49. O etanol de R$ 4,49 e o diesel aditivado de R$ 6,79. Alex, nós estamos agora no segundo posto. A gasolina aqui está de R$ 5,59, o etanol está de R$ 4,49 e o diesel de R$ 7,09. Agora nós vamos seguir viagem e procurar outros postos de combustível e também saber o valor deles. Nós estamos chegando agora no centro da cidade, no terceiro posto. Como vocês podem ver nas imagens, a gasolina comum está de R$ 5,59. Mas um detalhe, é no dinheiro ou no débito. Ao lado da placa, vocês podem ver os valores em cartão. A gasolina comum de R$ 5,89, a gasolina aditivada R$ 6,19 e o diesel comum de R$ 6,69. Agora nós estamos no quarto posto, a gasolina comum e a aditivada estão no mesmo valor, de R$ 5,59, o etanol está de R$ 4,59 e o diesel está de R$ 6,57, mas lembrando que é no dinheiro, débito ou PIX. Nós estamos agora no primeiro posto para quem vem de Horizonte. Os valores são da gasolina comum R$ 5,49, gasolina aditivada R$ 5,54, o etanol comum de R$ 4,56, o diesel R$ 6,92. Esses são valores à vista. No cartão, os valores já mudam. A gasolina comum fica de R$ 5,59, gasolina aditivada R$ 5,64, etanol comum R$ 4,66 e o diesel comum de R$ 6,99. Agora nós estamos no posto próximo ao Banco do Brasil. A gasolina comum está de R$ 5,59, o etanol de R$ 4,59 e o diesel de R$ 6,69. Lembrando que esses são valores para quem pagar no dinheiro, no PIX ou no débito. Agora nós vamos dar uma volta pelos postos de combustíveis do Buriti. Agora nós estamos no posto para quem vem no sentido de interior para Pacajus. O diesel está de R$ 6,53, a gasolina comum e aditivada de R$ 5,59 e o etanol de R$ 4,59. Nós vamos seguir viagem e procurar um posto que é próximo a esse que nós estamos. Nós estamos agora no posto para quem vem do interior aqui para Pacajus. A gasolina comum está de R$ 5,59. O preço no cartão de crédito faz o valor mudar. A gasolina comum e aditivada está de R$ 5,79, o etanol de R$ 4,79, o diesel de R$ 6,73. Nossa última parada é nesse posto aqui no bairro do Buriti. A gasolina comum está de R$ 5,59 para quem vai pagar à vista ou no débito. No cartão de crédito, a gasolina comum e aditivada está de R$ 5,79, o diesel de R$ 6,60. Bom, o que a gente pôde perceber é que os valores estão bem próximos, um posto do outro. Agora é com você, Alex Montenegro, com imagens de Davidson Carvalho, Ana Maria para o programa Ponto a Ponto na TV.